Bom dia pessoal, beleza? Um dia lindo hoje aqui no Pico do Urubu. O dia hoje está maravilhoso. Lindo, lindo, lindo. Vim aí fazer um treininho aí de montanha, aí, corridinha de montanha. E o dia hoje está espetáculo. Olha só. Dia top, top, top. Treininho aqui no Pico do Urubu hoje, domingão. Olha aí. Lindo demais, né? Isso é montanha. Montanha. Tamo junto, pessoal. Olha só. Que lindo dia. Beleza? Abraço.